Não é à toa que as crianças adoram lojas Nippon. Por quê? Essa aqui é a seção de brinquedos que está repleta de brinquedos com preço muito bom para você que tem filhinho em casa ou enfim, que vai presentear também. E por falar em presentear, gente, é muita promoção que eles têm aqui, é muito artigo com preço legal, viu? Utilidade doméstica, papelaria, bombonier, brinquedos, confecção, cama, mesa e banho, tudo o que você precisa você encontra aqui nas lojas Nippon, porque as lojas são muito grandes mesmo. Aqui eu vou te passar preço em oferta, inclusive. Quer começar lá? Não, então aqui, na bola. Essa é bola de futebol com câmera, tá? Ela custava antes R$10, agora vai sair por R$5,90. Acredite se quiser, R$5,90 o preço da bola aqui. Pokémon, esse é o chaveirinho Pokémon, ele custava R$9,90 antes. R$1,50, promoção Shop Tour. E as crianças amam, viu? Agora, olha só que legal. Você que tá aí querendo fazer um exercício, né? Na frente da televisão mesmo, enfim, aproveitar o tempo que você perde às vezes em casa, aproveita fazendo exercício nesse aparelho aqui que custava R$89,90. Agora eles colocaram por R$55. Esse é o Step, tá? Aquele de ficar fazendo Step. R$55. Vale muito a pena mesmo. As almofadas que estavam R$4 antes, já tava no preço legal, agora colocaram a R$2. Tem bastante estampa aí para escolher também. Venha para as lojas Nippon. Você que vai casar também, as noivas, né, costumam deixar lista de casamento aqui. Por quê? Porque a variedade é muito grande e o preço é bom. Então, corre pra cá que você não vai se arrepender. Facilita o pagamento? Facilita sim. Eles fazem em 30 e 60 dias, sem juros nenhum no cartão de crédito. Então, pode correr pra cá, tá? Pras lojas Nippon, são mais de 1000 ofertas. Você vai gostar, com certeza. Eles abrem de segunda a sábado, das 8h30 às 20 horas. No domingo também abre, das 13 às 18 horas, na Avenida do Cursino, número 1464, no Jardim da Saúde. Se tiver qualquer dúvida, o telefone é esse que tá no seu vídeo. 578-1811. Mas aproveita, porque tem preço legal e mais de 1000 ofertas esperando você aqui.